The following contest is scheduled for one fall, making his way to the ring. From Las Vegas, weighing in at 291 pounds, Ryback! Fala galera, mais um vídeo aqui pro canal da Sunshine. Estamos indo pro canal Universe Mode no WWE Live. Então, vambora aqui no nosso debut, começando com The Big Guy Ryback. Claro, não poderia faltar o The Phenomenal One, AJ Styles. Talvez hoje sua terceira vitória aqui no Universe Mode. Ele já nocauteou o The Miz e o Cesaro e talvez hoje o The Big Guy. Então, vambora. Então vamos lá. Ryback versus AJ Styles abrindo o nosso WWE Live, nosso live event, nosso primeiro live event aqui no Universe Mode. O Ryback com essa roupa clássica, é mentira, clássica nenhuma, né? Clássica para outros superstars, né? Para outros superstars, na realidade. O Goldberg, né? Lembra muito, na verdade. Mas eu gostei, ele usou no SmackDown e vai usar aqui também. Oh, já jogou o Ryback para fora do ringue. The Phenomenal One. Vamos lá. Vamos lá. Come on. Que foi, Ryback? Tá com medo de mim? Já vai começar aqui, ó. Vai tomar um suplex básico aqui. Vamos lá, get up. Come on. Ah, não, bosta. Ryback. Revidando ali em cima do AJ Styles. Jogou ali, voltou. Oh, big boot. Meu Deus, prensou praticamente o AJ Styles ali no ringue. E agora com uma sequência de elbows na cabeça do Phenomenal One. Vamos lá, come on. O Luke J. Oh, tomou um shoulder tackle aqui o Ryback. Come on. Vem pra cá. Oh, Enziguri. Vamos lá, for the victory. A terceira vitória aqui. Um live event. Oh, come on. Vamos lá. Prendeu o pescoço do Ryback. Boss, demorei demais. Ryback usando sua força, que é a sua melhor arma, eu acho, contra o AJ. Oh, porque agilidade é meio difícil. Vamos lá. Ryback. Vai tentar a sequência de power bombs. Oh, exatamente. Já aplicou o primeiro. Agora vai aplicar o segundo. E pra finalizar, o terceiro power bomb. Caralho, hein, Back. Tá difícil aí pro AJ. Oh, what a big splash by the big guy. By Goldberg, mentira, brincadeira, acho que ele fica bravo quando fala isso. Oh, come on. Nossa, Ryback, você tá me encoxando. Não, vai encoxar o AJ Styles, não. Que é isso? Hein, bosta. Não, toma. Oh, tentou inseguir de novo, Ryback não deixou. E agora vai tentar, oh, face first. Caralho, o Ryback tá dominando o AJ. Look at that. Aí complicou. Oh, body slam, não. AJ. Oh, back suplex em cima do Ryback ali. Come on, big guy. Vem cá. Levantou. Não, Ryback. Reverteu ali. Oh. Come on, chega, chega. Ryback. Oh, de novo. Vai de novo. Complicou. Complicou pro AJ ali. Ryback, pelo visto, voltou com uma nova atitude ali. Atitude de Goldberg. Parei, sério. Que sacanagem fazer isso com ele. Agora vai tentar o mid-hook clothesline.
Owen conseguiu. Mid-hook clothesline ali em cima do AJ. For the victory. No! 2.5, Ryback. 2.5. Come on. Vamos lá. Nossa, girou ali. E agora, de novo, back suplex. AJ Styles não tá tendo grandes dificuldades com o Big Guy. Na minha opinião, a luta mais difícil pra ele. Vamos lá, come on. Toma. Vai ficar esperto aí. Vamos lá. Oh, não, ele errou o Siguri. Meu Deus, aí complicou um pouquinho. Tentou o elbow. Right back, pelos cabelos. Oh. Aí fodeu. Aí você complicou a vida. Oh, que mentira. Eu reverti isso aí, hein? Oh, não. Right back. Show shock, meu Deus. Não. No! AJ Styles no último segundo de novo. Come on. Vamos lá, AJ. Tá difícil. Não vai perder pro Ryback, né? Pelo amor de Deus. Não, errou. Errou. AJ. Oh. Insecure, bitch. Come on. The Phenomenal One. Vamos fazer uns tantos aqui. Pra ganhar uma assinatura de novo. Cá. Vai lá. Não, errou o elbow. Errou o elbow. Ah não, aí complica. Right back. Powerbomb de novo. Aí fodeu. Aí fodeu. Right back. Oh, suplex. Tá complicado ali. Tá complicado. Toma esse slam. Vai. 1, 2. No. Come on. Come on. Isso. Jogou pra fora. Oh, jogou pra fora do ringue. Vai, agora é só vir pra cá. Vem pra cá. Nem vou sair. Vou esperar ele voltar. Come on. Isso. Oh, Brainbuster. Brainbuster. Oh, look at that. Insecure again. Oh. AJ. Oh. Styles Clash. It's over. Come on, referee. 1, 2, 3. AJ Styles wins. Então tá aí, Ryback começou pressionando com uma sequência de power bombs. Depois deu um show shock em cima do Phenomenal One. Sério, o Ryback lutou muito bem. Só foi trocar a roupinha por uma roupinha mais leve ali, uma sunguinha básica. Olha lá, show shock, foi pra contagem. Olha lá. 1, 2. Não, não, não. AJ Styles conseguiu kickside ali também, pressionando o AJ até o final da luta, dando esse suplex maroto ali. Mas não, no final, AJ Styles conseguiu a vitória. Oh, look at that. Com o Styles Clash. Então tá aí. Então tá aí, só tá começando o live event. Então é isso, vamos pra nossa próxima luta aqui no WWE Live. The following contest is scheduled for one fall, and it is for the WWE World Heavyweight Championship. Introducing the challenger. Daniel Bryan!
Então tá aí na nossa segunda luta. O cinturão da WWE vai estar em disputa, começando aí com o desafiante nessa noite, The Yes Man, Daniel Bryan. Ele também é o desafiante ao cinturão intercontinental, mas isso vai acontecer no Night of Champions. Mas quem sabe ele vire o novo WWE Champion. Então vambora. E claro, não podia faltar o campeão da WWE, o lunático, o maluco, Dean Ambrose. Então vambora. We are seconds away from the start of this title match. Então vamos lá, Daniel Bryan versus Dean Ambrose, valendo o cinturão máximo da WWE. Vamos ver quem eu vou controlar nessa luta aqui, muito importante. Daniel Bryan, interessante. Então vamos lá, Daniel Bryan versus Dean Ambrose. Vamos lá, lembrando que o nosso main event vai ser entre Brock Lesnar versus The Moneymaker versus Mr. Money in the Bank, The Miz. Então vamos embora. Um respeito ali por ambas as partes. Mas aí começou, né? Começou a trocação de socos. Look at that. Oh! Come on. Oh! Come on. Look at that, Daniel. Arm drag. Vamos lá, tenta a contagem. Em cima do campeão. Oh, não! Calma. Vou forçar o braço ali. Do queridinho do Ambrose. Do Dino, vamos lá. Calma. Calma lá, demorei muito. O Ken Ambrose tentando escapar ali. Toma esse soco, Daniel. Oh, Ambrose. Jogou ali. Oh, look at that, crossbody. Calma. Agora, nossa, toma essa cabeçada, Daniel Bryan. Vamos lá, que tá difícil aqui. Começou tenso. Toma, toma, não, tentei o chop, não deu muito certo. Dean jogou com força contra o corner, claro, obviamente o Daniel Bryan caiu, agora com sequências de socos na cabeça do Bryan, the Yes Man. Vamos lá, o Sheamus tá olhando essa luta detalhadamente, né, imagina? Uma luta valendo tanto cinturão intercontinental quanto cinturão da WWE, porque o Daniel pode ganhar o cinturão agora aqui, né? Oh, look at that, snap suplex by Dean Ambrose. O Dean Ambrose que nocauteou o Brock Lesnar no SummerSlam, velho. Isso quem fala pra cacete, né? Vamos lá. Agora o Dean Ambrose no comando dessa luta. Não por muito tempo. De novo, arm drag. Daniel. Oh, toma esse. Chop. Calma. Vamos lá. Calma. Toma esse kick. Não. O Dean Ambrose bloqueou ali. Oh. Calma. Nossa, o Dean Ambrose tá dominando essa luta. Não, sem Lariat Clothesline em mim. Agora fez lá, suplex com a ponte, fazendo a contagem. One, two, quase que o Daniel Bryan consegue pegar o cinturão do Ambrose. Vamos lá. Come on. Come on. Come on. Oh, não. Jogou ali. Ambrose, elbow to the face. Vai, Dino. Pegou ali, levantou o Daniel. Que é isso? Oh! Agora o Ambrose tá com o Fincher já. Aí complica. Oh, o Daniel Bryan não deixou. Não sei que ele ia tentar ali, talvez um submission em cima do Yes Man. Mas look at Bryan. Oh! Nossa, olha essa variação do suplex. Ele já fez o pin ali. Vai lá, juiz. One, two, no! Quase. Come on, Dino. Come on, Dino. Oh, toma. Vamos lá. A luta tá interessante aqui. Bryan. Oh, tentou roll up. Não, DDT by Ambrose.
DDT agora esfregando a cara do Dana no chão ali. E toma um elbow nas costas ali. Não. Oh! Look at that, Daniel. Ah, não, não deu tempo. Não deu tempo, foda-se. Oh, Mr. Dropkick. Mr. Dropkick agora acho que vai. Não, já tá levantando de novo. Quer tomar mais um, né? Vai tomar mais um então. Oh! Agora foi. Deu certo mesmo. Fly headbutt. It's over. Come on. New champion. 1, 2. No! No último segundo, Ambrose 2.5. Brian não acredita. Tava tão pertinho de se tornar o novo campeão. Vem cá. Vai tentar no roll-up mesmo. Vai, juiz. 1, 2, no. Oh, look at that. Não, Daniel Bryan não deixou. Então, come on. Come on. Olha lá. Várias sequências de chutes ali no corner. Look at Daniel. Girou o Ambrose ali no corner, prendendo suas pernas ali. Come on. Oh, toma. Ah, não. Full stop. Meu Deus. Come on. Vai. 1, 2, no. Ambrose de novo. Tá complicado ali. Ah, não. Que rápido esse Ambrose, hein. Meu Deus. Oh. Caralho. Ambrose. Eita. Powerbomb. Meu Deus. Olha a força do Ambrose. E agora acho que fudeu pro Daniel. Oh, vai jogar pra fora do ringue. Mas você tava com signatura. Vai entender. Oh, lunático. O que ele tá pensando? A gente já sabe. Oh! Flying the Ambrose, suicide dive! Agora, na minha opinião, igualou as coisas aqui nessa luta. Lembrando que o nosso main event vai ser entre Brock Lesnar e The Miz. Oh, não! Oh, look at that! Essa luta tá foda. Oh, jogou na proteção ali. De novo, mais uma vez, vai. Isso. Ah, não, ele reverteu, meu Deus. Oh! Ou tentou de novo snap suplex. Não! Caralho. Vamos lá. Vamos voltar pro ringue. Isso. Toma. Oh! Vamos subir aqui. Ver se a mina voltar. Vamos subir no corner. Come on. Ah, não, ele vai me atrapalhar. Ele me atrapalhou. Me atrapalhou. Agora fodeu. Oh. O que o Ambrose tá pensando ali? Oh. O antigo Dirty Deeds. Aí fode. Não faz isso não. Oh! Essa luta tá foda. Tá foda mesmo. O Daniel Bryan tá praticamente nocauteado ali by the Ambrose. E agora Ambrose. Oh, Tornado DDT, eu acho que agora é uma questão de tempo. É uma questão de tempo ou não. Ou não, yes, lock. Yes, lock. Come on. Não, bosta. Demorei muito. Ah, merda, ele escapou. Come on, aí você complica DDT by Ambrose. Caralho, velho. Caralho, tá difícil.
Tá difícil. Oh, mais um kick. Come on. Ah não, de novo não. Não, acho que é a primeira vez que ele vai fazer isso. Sim. Daniel, oh, tentando voltar pra luta, mas não. Lariat clothesline. It's over. Ele não foi pra contagem, agora foi. One, two. No, Daniel Bryan. No último segundo. The Ambrose não acredita ali. E agora fodeu. Agora fodeu. Eita, não usou. Não usou o finisher. Agora usou, bosta. Oh, 30s. 1, 2, 3. The Ambrose wins. Então foi uma ótima luta. Uma ótima luta mesmo. Luta de main event. Foi bem interessante. Oh, olha esse chute na cabeça do Dean. E agora o Daniel foi tentar um flying headbutt ali em cima do Dino. E conseguiu. Conseguiu, só que não deu muito certo. Oh, na contagem pelo menos, né? E aí foi o momento que o Ambrose conseguiu a vitória em cima do Daniel. Ó. Deu uma falhada ali, mas nada demais. Ele foi de novo. Oh, olha lá. Dirty Deeds. It's over. Então tá aí, ele defendeu seu cinturão com sucesso, se manteve campeão. Então é isso, vamos para nossa próxima luta, o nosso main event da noite. Então tá aí nosso main event da noite do nosso live event, começando com The Awesome Ones, The Miz, Mr. Money in the Bank, e hoje ele vai pro Suplex City. Será? Será que ele vai escapar? Será que ele vai pra Disney? A gente não sabe, então vambora. E do outro lado, The Beast, Brock Lesnar. Que coisa mais foda. Vai ser tenso pro mês. Vai ser bem tenso. E eu acho que a tensão vai começar agora já. Oh, toma. Pra começar bem. Pra começar bem, Luke Lesnar. Já pegou pelos braços ali, ó. Oh, um suplex. Primeiro suplex da noite. Pra começar bem, hein, Miz. Pra começar bem. Oh, Luke Miz. Oh, passou a rasteira no Lesnar. Ih, complicou. Complicou, na minha opinião, pro Miz, né? Olha lá. Mas, oh, toma esse Germany. Segundo suplex da noite já. E o Paul Heyman só ele observando ali. Seu cliente. Dá uma surra no Miz. Oh, look at that. Oh, look at this. Nossa, jogou o Brock Lesnar pra fora do ringue. Lembrando que amanhã tem o NXT TakeOver London. Vai ser muito interessante. Nossa, se fodeu. O Miz tentou dar uma desperta ali. Tentou equilibrar o combate no começo. Mas pelo visto não tá conseguindo mais. Pelo visto perdeu o comando da luta. Vamos lá. Come on, Miz. Come on, Kiro. Vem cá. Oh, Germany suplex fora do ringue, o terceiro.
o terceiro, e o Miz já tá fudido ali. Oh, face first. Mentira, não foi first first, mas tudo bem. Vamos lá, no Steel Steps ali. Oh, vou ter que voltar pro ringue. Você acha que vai fugir? Você acha que vai fugir, cuzão? Hein? Hein? Oh my goodness! Come on, Miss. Oh! Germany Suplex! O quarto, eu acho. Vamos lá. Mais um, Miss. Oh, não foi um Germany, mas foi um Suplex. Come on, Miss. Vamos lá, Moneymaker. Vamos lá, Mr. Money in the Bank. Come on. Oh, look at Miss. Oh, girou o Lesnar. Girou o Lesnar, mas não deu muito certo, né? Não deu muito certo. Oh, deu. Oh, Miss. Deu um soco no Lesnar. E agora, oh, jogou o Lesnar pra fora do ringue de novo. Se fosse o Royal Rumble, o Miss já teria ganhado duas vezes. Complicou. Oh, look at that. Miss tomando controle da luta, pelo menos por alguns segundos. Oh. Miss, agora focando na perna da Beast. Oh, derrubou o Lesnar de novo. Eu acho que acabou, né? É, acabou mesmo. Pera aí, referee. Já volto. Oh, Germany Suplex. Quero ver o Miz voltar aqui. Volta aí, Miz. Vamos lá. Será que o Miz vai voltar pro ringue? Voltou, mas vai apanhar de novo. Oh, look at Lesnar. O que ele tá pensando ali? Meu Deus! Lesnar do céu! Moonsault ali! Quem diria, hein? Quem diria? Mas o Lesnar ainda tá dando uma surra no Miz. Incrivelmente. Oh! Come on, Miz. Vamos lá. Eita, look at Miz. Oh! Miz? Puxou pro meio do ringue ali. Oh, face buster! O que ele vai fazer? Ah, Miz, come on! Não, meu! Não! Você não vai fazer isso, não! Miz! Não sabe perder, não? Agora vai se fuder lindamente! Quis dar uma desperta? Se fudeu! Oh, pra finalizar aqui! Vamos lá. Come on, Miz. Come on. Oh, F5. Come on, the Beast. Incarnate. Vamos lá. Vai, Miz, levanta. Vou te dar mais uma chance. Vamos lá. Tenta fugir, Miz. Vai lá. Vai lá, Miz. Ah, não, bosta! Injustiça isso! Oh, Miss! O que que o Miss tá pensando ali? Vai voar! O Miss vai voar! Ou não! Oh, o Lesnar pegou ele no ar! Fudeu! F5! It's over! Conta até 1000! Brock Lesnar wins! Miz tentou dar uma desperta, look at that. Acho que ele tentou um crossbar, eu não sei, mas eu sei que ele tomou um F5. Here's your winner, Brock Lesnar. Então tá aí a vitória de Brock Lesnar no nosso primeiro live event aqui no Universo Mode. Fale os nomes de lutas que vocês queiram. Vai ser bem interessante fazer as suas lutas, então é isso.
Brock Lesnar wins. Então é isso, amanhã tem NXT TakeOver London no sábado. Então é isso, já falei três vezes, então é isso agora, a quarta vez. Um like favorito pra ajudar a divulgação desse vídeo, pra deixar o link feliz pra série continuar e pro canal continuar. Então é isso, um abraço pra vocês e falou!